Nós vamos começar a falar de organização e desorganização do ponto de vista molecular atômico, tá bom? E sempre que nós nos referirmos a essa medida, nós estamos falando da entropia do sistema. O que é entropia do sistema? Que é representado pela letra S. Ela mede o nível de desordem do sistema, ok? A tendência natural, pessoal, é que eu tenha algo organizado e isso se desorganize. Essa é a tendência natural, ok? Do universo. Por exemplo, tá? Aquele exemplo que eu dei dos gases, qual que era a tendência? Que os gases se espalhavam, que as moléculas dos gases se espalhassem por todo o recipiente, ok? Agora, no geral, se eu pegar um pedacinho, um giz, por exemplo, e eu deixar esse giz cair no chão, o que que vai acontecer? Ele vai quebrar e ele vai se desorganizar. Os pedaços de giz naturalmente vão se organizar, vão se alinhar de novo e formar o giz por completo, naturalmente falando, espontaneamente falando, isso não vai acontecer. Então, a tendência natural do universo é que as coisas vão se desorganizar, ok? Essa é a tendência natural, do universo. Se eu tiver, por exemplo, uma barra metálica quente, aquecida, ok? O que que vai acontecer? Ela tende a se resfriar, porque a energia se espalha, ok? Por todos os átomos que compõem essa estrutura do material. Então, essa energia vai se dissipar por todo esse material, ok? Sempre que nós temos desordem, nós temos o aumento da entropia. Então, a entropia, ela mede o grau de desordem. Quanto maior a entropia, mais desorganizado está o nosso sistema. Se eu tenho um sistema gasoso, ele é muito mais desorganizado do que um líquido e do que um sólido, por exemplo. Ok? Então, a desordem, ela está totalmente relacionada com as tendências naturais, ok? Do processo, do universo, ok? Então, nós utilizamos, para falar de desordem, nós utilizamos o conceito da entropia, ok? Que isso tem uma relação direta com a segunda lei da termodinâmica, ok? Então, quanto maior a desordem do sistema, maior a entropia do sistema e a tendência natural, ok? É que nós temos a migração de um sistema organizado para um sistema desorganizado, ok? Então aqui nós temos a representação de um sistema organizadinho com aumento da entropia, esse sistema passa a se desorganizar, tá? Então a entropia totalmente relacionada com o nível de desordem que esse sistema apresenta, tá legal? E aqui nós temos algumas maneiras de calcular a entropia, tá legal? A entropia, na realidade, ela, quando nós temos um sistema a temperatura constante, basicamente é a relação entre o calor e a temperatura, razão entre o calor e a temperatura, tá bom? Quando nós temos um sistema com temperatura variável, ou seja, não constante, ok? Basicamente, ela é determinada, né? A entropia é determinada multiplicando a capacidade calorífica pelo ln, né? Um logaritmo da razão entre a temperatura final e inicial, ok? A entropia, ela é sim uma função de estado, ok? Então, ela depende, né? Na realidade, do estado final e inicial do processo como um todo, ok? Lembram-se que na nossa primeira aula nós fizemos uma definição de todos esses conceitos: sistema, vizinhança, universo, calor, trabalho, energia interna e função de estado, tá bom?